A marionete humana. Escuta só essa história. Uma garotinha lá dos Estados Unidos tinha uma doença que deixou ela de cama por anos. Um dia o médico diagnosticou ela com uma doença terminal que faria ela morrer em meses. Então os pais dessa garotinha decidiram passar todo o tempo que eles podiam do lado dela. E um dia eles decidiram ir acampar. No caminho do acampamento a garota estava muito quieta. Mas os pais nem ligaram. Chegando lá, a mãe dela começou a gravar tudo, filmar todos os momentos. Enquanto o pai foi buscar lenha pra fazer uma fogueira. As barracas já estavam todas armadas e o pai já tava voltando com a lenha. Quando a mãe da menina começou a gritar muito, desesperada. O pai foi correndo ver o que tava acontecendo. E a menina, que não podia usar as pernas, tava levantada. E se mexendo de um jeito muito estranho. Quando do nada ela caiu morta. Depois do funeral da menina, os pais exigiram ver o vídeo que a mãe tava gravando no dia. E pro espanto dos dois, enquanto a mãe tava filmando o lugar, deu pra ver a menina levantando dentro da barraca e se mexendo estranhamente. Só que tinha mais uma coisa. Uma mão segurando a cabeça dela, como se a menina fosse uma marionete.